especificamente para quem adquirir veículo zero quilômetro. É o primeiro emplacamento, agora ele consegue fazer direto do seu celular ou da sua casa, do seu escritório, a qualquer horário, de forma muito simples, muito rápida e mais econômica, né? Agora nós estamos dispensando a vistoria, ele coloca poucos dados logado com o nosso sistema e já sai com os documentos e autorização para fazer a placa no seu e-mail de forma digital.